Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu sou a Cris Carmos. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu sou a Cris Carmos. Se você já me conhece, que bom, fico muito feliz. Agora, se você chegou por esses dias, seja bem-vindo. Juntos somos mais fortes cada vez mais. De cara, eu vou falar com você. Chegou aqui, aqui é uma família. Chegou, você não saia mais. Fica aqui que a gente precisa de você aqui. Juntos vamos aprender, enfim, e ganhar nossa graninha, valeu? Boa receitinha. Que delícia, né? Lembra um pouquinho Minas, né, gente? Eu falo Minas, né? Queijo, goiabada, enfim. Hoje vamos ter Romeu e Julieta. Que é uma coisa mais romântica do que isso, galera? Então, meus amores, não quero enrolar vocês mais. Só quero pedir vocês deixar seu like, se inscrever no canal. Deixar o comentário que é muito importante. Eu vejo todos os comentários, tá bom? Todos eu estou lá vendo. E sempre que eu posso, eu tô respondendo. Se demorar, calma que eu vou voltar lá e vou responder vocês, tá bom? Então, beijo e vamos para o vídeo. Então, galera, aqui a gente tem goiabada. Na verdade, eu não sei o quanto tem aqui, porque era metade de uma que eu tinha. Então, simplesmente coloquei um pouquinho de... Cortei ela bem pequenininha. Quanto menor você corta, menos água você vai... Menos água, tá? Menos água você vai usar. Então, bom, nosso recheio. Cream cheese. Açúcar de confeiteiro. E um pouco de suco de limão, tá? E eu vou usar chantilly só um pouquitito mesmo. Que o forte são estes três aqui, tá bom? Mas eu vou colocar um pouquinho só pra dar textura bem fino. E esse aqui, ele é um pouco neutro. Vocês sabem que tem uma marca que eu uso há muito tempo. Mas eu fui no mercado e resolvi comprar uma caixinha dessa e duas da que eu tô acostumada a comprar. Então, a gente vai usar esse aqui hoje, mas fique à vontade pra usar o que você quiser, tá bom? Então, meus amores, mais uma vez fiz duas massas, com 6 ovos, dividi a receita ao meio. E aí eu coloquei chocolate nessa aqui. Essa aqui é de baunilha. E simples, agora a gente vai rechear. Então, galera, essa parte que vocês estão vendo aqui agora foi gravada em outro dia por um único motivo. Eu esqueci ou eu perdi a partezinha aqui. Na verdade, eu não gravei a parte, porque achei que era muito simples, que era só bater, eu mostrei no vídeo, mas não. Eu vou pegar aqui e mostrar pra vocês. Depois eu uso isso aqui em outra situação. Amanhã mesmo eu vou almoçar fora, que eu fui convidada. Então, gente, eu posso levar isso aqui, tá? Cream cheese. Cris, essa cobertura não fica cara? Não. A gente tá usando só 300 gramas e é pra aquela finalidade. Ou seja, é pra essa finalidade. E eu compro pacote de 1,5 kg. Então, 1,5 kg? Não tem que ver. É um pacote grande que eu compro, tá? Então, e aí quando vocês comprarem, gente, já pega, vai lá no canal e vê um monte de receita que tem lá que dá pra gente usar. Dá pra gente cake, vender a fatia, dá pra fazer, enfim, um monte de coisa, tá? Vai no canal que você vai encontrar. Aqui eu coloco o açúcar, que eu nem peneirei. É açúcar, tá? É o glaçúcar. E aí eu vou bater. Esse aqui, quando tiver assim, tudo junto e misturado, aí eu coloco o lemon. E aí em seguida eu vou entrar com o nosso chantilly bem gelado. Quando colocar o chantilly, galera, ela não vai bater muito, não. O chantilly só vai trazer meio que uma leveza. A gente não vai bater muito, senão ele desanda. Valeu? Aqui, meus amores, vamos bater só pra ficar assim, tá vendo? Meio que uma pastinha. Enfim, agora a gente coloca, então, o nosso chantilly e vamos bater. Cara, eu vou contar segundos pra vocês entenderem que é bem rápido, tá? Então, meus amores, deu mais ou menos 50 segundos, tá? Isso parando e puxando a lateral pra dentro, beleza? E outra coisa, o açúcar aqui, ele tá bem leve, mas é pra ser leve mesmo, porque a gente vai entrar com a nossa goiabada, entendeu? E isso que eu tô gravando vocês aqui é agora 8 horas da noite, que é a hora que o vídeo vai ser liberado, tá? E eu tô com outra encomenda pra gravar aqui, outra encomenda não, eu tô com um vídeo pra gravar. Então, se você acha que eu mereço um like só por esse motivo, vem aqui agora e deixa o like de vocês, porque não vai doer nada. Então, meus amores, aqui tá a nossa massa, que eu cortei ao meio, tá vendo? Aí, deixando bem claro, gente, o meu forte mesmo que eu gosto de fazer pra vender é bolo no pote. Mas esses dias, como acabamos de sair de Natal, Réveillon, então eu acho que a fatia de torta é menor, é rápido, é prático de fazer. E todo mundo quer minha fatia de torta, né? E eu vejo que tem muita gente ainda que tem esse lado assim, principalmente as pessoas mais idosas, né, que... Não é muito bolo no pote, porque eu acho que vê tudo no pote, aí deu achar que é muito enjoativo. Então, a torta eu acho que já é bem aceita. Eu molhei, não fiz aquela barreira, porque esse recheio aqui é denso.
E eu vou cortar e vou servir agora. Se caso seja um recheio para você vender o bolo e transportar, aí eu sugiro você então colocar aquela barreira que eu gosto de colocar de chantilly, tá bom? Eu vou espalhar aqui e depois eu vou dar um truque para a gente colocar a goiabada. Olha só a textura da goiabada. E eu meio que fiz essa cavinha aqui pra gente poder colocar. Não precisa esperar a goiabada por completo, não. Você coloca mais por cento. Como vai ser fatia, a pessoa vai acabar pegando, tá bom? Pronto, galera. Agora a gente vai colocar a goiabada da outra parte da massa e molhar. Então, eu peguei um pouquinho do nosso recheio, dissolvi um pouco pra ficar bem molinho e passar por cima, tá? Aí, o que acontece? Peguei goiabada, o restinho da goiabada, coloquei um pouquinho de água pra ficar mais molinha do que a do recheio. Coloquei em um saquinho e fiz isso aqui. Agora é simples, a gente vai pegar o palito de dente e vamos levar pra dentro, até o centro, e voltar. Pra dentro e voltar. E assim até terminar. Isso aqui é só pra dar um... Eu já mostrei isso aqui... Na decoração de bolo no pote, que fica interessante também, tá? Prontinho. Então, galera, eu resolvi então colocar um farelinho de biscoito na lateral. Simplesmente eu triturei um saquinho, coloquei dentro do saquinho, ó, triturei. Depois eu fui colocando com a mão assim, ó. Colocando. Depois eu venho com um pedaço de acetato e vou pressionando. Mas essa dica que eu já tenho aqui no canal já, ainda tá tão perfeito não, tá, galera? É só para cortar a fatia. Vou botar para gelar para ficar mais firme e já vou cortar daqui a pouco. Então, meus amores, infelizmente a gente não tem imagem de eu cortando ali essa torta maravilhosa. Bom, eu espero que vocês tenham gostado, fica incrível. Eu não sei por que as pessoas não valorizam as coisas que leva goiabada, banana, amendoim, porque eu amo de paixão. Inclusive, a nossa próxima torta será de amendoim. Eu acho. Vamos ver aqui a ordem das coisas. Bom, espero que vocês estejam gostando do vídeo. Se estiver gostando, deixa o like, se inscreva no canal, deixa comentário. Me segue lá no Instagram, tá bom? Bom, te desejo sucesso. Aí na frente eu vou deixar para você o comentário da cliente quando degustou a torta em casa. Beijos!